Não. Vamos voltar a esses dias. É isso dele. Eu sinto falta de ti, Henrique. Tá sendo. Eu preciso de ter ao pé de mim. Mas depois eu tenho vergonha. Tu trocas-me pelo Ben. Quem é que faz isso? Ninguém. Está a ver, então. Aceitas-me de volta. Isso magoou-me o coração, Henrique. Não me digas dessa forma, está bem? Está-me a doer. Eu vou chorar, Henrique. Queres-me ouvir chorar? Acabei de dizer que sim, mas olha. Queres-me ouvir chorar? Não. Já não queres ouvir chorar? Queres ou não queres? Não. Já não queres, estás a saber? Então não faças isso. Alguém? Não faças isso, senão eu choro. Henrique, responde-me, Henrique. Nós temos a ter uma conversa séria, Henrique. Estás a ver? O Ben já está para chamar Henrique. Qual é a relação que vocês têm? Eu não percebo, o xixi não me protege. Conversa séria que fazes. E tu estás a rir para dentro porquê? Porque aí não deixas o riso sair. Eu perdi o meu riso. Agora é o nosso riso.